Agora nós vamos falar de um outro caso. Um homem de 35 anos que foi assassinado a tiros durante o final de semana no distrito de Engenheiro Taveira, em Araçatuba. Ao vivo, Joca Maluli passando todos os detalhes para a gente. Joca, é com você. É isso mesmo, Sandro. Esse homicídio chamou muito a atenção, aconteceu durante esse fim de semana, no sábado, aqui em Araçatuba. O distrito, né, o bairro Engenheiro Taveira, para quem é aqui da região, é um bairro bastante conhecido, é na área rural aqui de Araçatuba, dá acesso ali para a orla, né, do Rio Tietê. É uma comunidade tranquila, normalmente nada de muito excepcional em termos de criminalidade acontece por ali. E esse crime chocou muito as pessoas, porque foi um homicídio. É, esse homem de 35 anos, ele foi morto com diversos tiros. Segundo as informações do boletim de ocorrência, ele levou 5 tiros, que foi, sendo um deles no peito, um na cabeça, 2 no braço esquerdo e 1 na nuca, que pegou assim lateralmente no pescoço. Então foi bem chocante, foi bastante brutal e violento. Esse homem tinha 35 anos. É, no momento, né, em que ele foi morto ali por pessoas ainda desconhecidas, não se sabe quem foi que matou esse homem, ele estava simplesmente com cigarro, isqueiro, R$22 em moedas, em notas ali no bolso e um soro fisiológico. Ele estava sem celular, sem documentos e ele tinha passado pela polícia. Ele tinha diversas passagens pela polícia por diversos crimes, entre eles por tráfico de drogas. Então ainda não se sabe, né, se a razão, nem quem foi que matou, porque não tinha testemunhas no local e nenhuma câmera em nenhum prédio ali da redondeza. Isso aconteceu próximo da praça central ali do bairro Engenheiro Taveira, mas pode-se imaginar de repente que tem alguma coisa a ver com o fato dele ter já se associado ao tráfico de drogas. Ele não tinha filhos. Quem recebeu ali a informação e a notícia da morte dele foi a ex-mulher, que disse que fazia já algum tempo que ela não tinha contato com ele e que ela não sabe se ele estava envolvido com algum tipo de criminalidade ou com alguma outra situação que pudesse levar a essa situação trágica, né, com a morte desse homem aí durante o fim de semana aqui em Araçatuba, Sandro. A maioria dos casos hoje, a maioria dos crimes tem alguma relação com o tráfico de drogas ou com o uso de drogas. Pode ser uma dívida antiga. Né? Muitos presos, por exemplo, que pegaram a saidinha temporária e acabaram não retornando, também pode ser uma desavença, uma execução. A gente vai continuar acompanhando esse caso. Muito obrigado, Joca, pelos detalhes da notícia.